que é isso? Tá doente? Eu não, eu tô só com sono e preguiça mesmo. Não tive aula, foi conselho de classe. Ah, então a gente aproveita, né? Entendeu? Mas tem certeza que eu posso passar uns dias aqui? Claro, tá de boa. Minha mãe deixou, tá super tranquilo. Que essa coreografia a gente tem que terminar, né? A gente tem que terminar, mas antes eu quero te mostrar uma coisa. Eu tô compondo uma música. Mentira. Mas... é verdade, mas ainda é segredo, então... Nossa. Que estranho, tô chamando a porta. Ai. Não tô com nem tempo. O que que é isso? Caralho, menina doida. Meu Deus do céu. Que que é isso? Você viu um fantasma? Não, era o menino mais lindo do nono ano da minha escola. Como assim? Ele sabe que eu moro aqui. Cara, botou a porta na minha cara. Ai, meu Deus, tá tocando de novo. É ele. O que, que eu faço? Você ficou atendo? Sim. Não. Sim. Sim ou não? Não, não. Abre, vai logo de uma vez. Oi, cadê a Paula? É, ela tá lá no quarto. Eu vou chamar, tá? Pode entrar. Gente, que baderna é essa? Amiga, você tá bem? O que tá acontecendo? Ai, eu não sei que roupa eu uso, amiga. Ah, essa aqui tá boa, olha. Pelo amor de Deus, né? Amiga, você tá engraçado, né? Tá de festa. Ai, eu não sei. Ai, meu Deus do céu, o que que eu uso? Ai, amiga. Amiga, ele tá te esperando lá na sala. Como é que ele tá me esperando na sala? Ele falou que quer falar comigo? Ele falou? Eu não sei nem qual é o nome dele. Eu só sei que ele sabe o seu, tá? Como é que ele sabe meu nome? A única coisa que eu sei da vida dele é que ele é do nono ano lá da minha escola. Eu não sei o que que eu... Corre, vai, coloca qualquer coisa. Tá, tá, tá. Ai, amiga, essa aqui tá boa. Ah, eu acho que tá meio curta, sabe? Curta? Não, não tá curta nada. Tá não, tá ótima. Eu acho que de comprimento tá ótimo. Então, mas a roupa em si tá boa? Tá, amiga, normal. Então tá bom, então você vem comigo, vem. Ah, vem. Eu não. Vem, por favor, vem, Ana, você vem comigo. Ai, tá vem, bom. Vem. Ai. Oi. Eu vou beber uma água. É. Como é que você sabe que eu moro aqui? É que a minha avó e sua vizinha, ela mora aqui do lado e eu... Na verdade, eu não sabia que você morava aqui. Eu descobri agora. Eu vi vocês entrando e eu decidi bater na porta. Você botou a porta na minha cara. Não, mãe. Desculpa. Sem querer. É que eu tava de pijama. Não, tá. Tudo bem, tudo bem. E você quer andar de bike amanhã no condomínio? Você é tão linda, Paula. Eu posso te beijar? Pode. Pode o quê? Pode dar uma volta de bike amanhã, no condomínio. Né, Ana? É, amanhã a gente pode dar uma volta com... o seu nome mesmo? Leandro. Leandro, né? É, então... Então tá. Tá, até amanhã. Ai, até amanhã. Tchau. Tchau. Eu, hein, gente? Olha pra onde anda. Menino sem noção, Paula. E o que você tava fazendo no corredor, posso saber? Não, mãe, é só um amigo meu da escola que veio me trazer o Atlas. E desde quando você usa Atlas, minha filha? Eu trabalho de geografia, né, mãe? Ah, pelo amor de Deus, tá tudo na internet. Você tem que ser mais moderna, Paula. Quem é essa? É a Ana, mãe. Lembra que eu te falei que uma amiga minha ia ter que ficar aqui em casa essa semana porque o quarto dela tá reformando? Tá, não lembro, não lembro. Filha de quem? Mãe, é uma amiga minha da escola, que eu falei com você. Mãe, por acaso precisa da ficha técnica pra uma amiga minha também aqui em casa? Tá bom, meninas, vai, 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 olha só. Mas eu não quero ninguém no meu quarto, viu? Mocinhas, no meu banheiro, nem pensar. Tá bom. Ouviram? Entendi. Nada de bagunça. Tá ótimo. Não quero ninguém comendo no sofá. Joia. Valeu! Vai, mas vamos falar a verdade. Cansa. Cansa. Cansa, de verdade. Você pode ir no cinema amanhã? Minha mãe não pode. Oi. O que que houve? Nada. Cãibra. Ah, tá. Gente, vamos subir?
É que a minha avó, ela quebrou a perna, tá de molho direto na cama. E como não tem aula amanhã, minha mãe pediu pra eu ficar aqui com ela. O que vocês vão fazer amanhã? Nada. A gente tem aula de dança, a gente tem aula de teatro. Tem que ensaiar. Ah, nada, né? Cancelaram todas as aulas. É. Então tá, vamos subir? Tchau. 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 Ai, meu Deus. Fecha a porta aí, Ana. Foi mal. Paula, pai. Ai, ela é tão linda, amiga. O que houve? Sei lá. Nunca te vi assim. Mas vai me dizer. Ela é maravilhosa, né? Incrível. Ele é o máximo. Meu Deus. E o que foi? Você tá estranha. Não vai me dizer que é ciúme, né? Não. Ah, sei lá, eu acho que tô. Ei, não precisa disso. Você é minha melhor amiga, pelo amor de Deus, vai. É que se vocês ficarem juntos, eu vou sobrar. Vai sobrar, mas a gente tem um jeito de resolver isso. Qual? Você se apaixona também, ué. Amiga, até parece que alguém vai olhar pra mim, não. Eu sou toda feia. Ai, você é horrorosa. Vou dar um jeito nisso. Vem comigo, vem. Vem, senhorita horrorosa. Vem, senhorita horrorosa. Olha lá, meu óculos. Vem logo, Ana. Você é muito horrorosa. Tem que dar um jeito em você. Você é linda, menina. Só fica aí disfarçada de feia. Ah, peraí, que eu fico melhor, né? Que? Tô parecendo uma gata borralheira. Ai, a gata borralheira, agora só tô precisando do príncipe. Isso aí vai ser um pouco difícil, né? Para com isso, bobo. Vai ser maravilhosa. E você, já beijou o... qual é o nome dele? Leandro, né? É, Leandro. Mas não, né? Você também não me deu nenhuma forma. Ah, tá bom. Na próxima vez, então, ó. Não, mas eu também não ia sair beijando o menino que eu acabei de conhecer, né? Eu não sabia nem o nome dele. Tadinho. Eu não sabia nem o nome dele. Mas ele ficou envergonhado, tá? Parecia eu. É. Não fala isso. Cara, não dá pra ser eu. Olha isso. É, claro que dá. Você é maravilhosa, olha. Olha só, a gente tinha que providenciar uma lente, mas... Não, acho que não. Você fica maravilhosa de óculos também. A gente pode arranjar outros modelos de óculos pra você ficar mais estilosa. Então vamos tirar uma foto. Vem cá. Aproveitando este momento em que você está tão maravilhosa. Faz qualquer cara, que você arrasa de todo jeito. Ai, chega, chega, chega. Ficou bom? Ficou. Vamos acabar? Ok. Vamos. Vida boa, brisa e paz, nossas brincadeiras ao entardecer. Ir à toa é bom demais, meu melhor lugar é sempre com você. Você é a razão da minha felicidade. Meu amor, por favor, vem viver comigo. O seu colo é o meu abrigo. Boa, amiga. Agora a gente tem que aprender outra parte também, né? É. Estamos quase. É, estamos quase.